se a gente entendesse melhor, não devia chamar isso de lixo que a gente vende, né? Porque é dinheiro, eu digo, isso é riqueza. Agora, tem o lixo orgânico, esse que é lixo, mas o que a gente pega, não devia nem chamar de lixo, porque é tudo coisa de valor. A pessoa pega e faz dinheiro, e tem muitos pais de família vivendo disso. Uns que abrem o ferro velho, né? Passou horrores, o povo não sabe respeitar lá, mas que é uma benção. Se a pessoa estiver sem dinheiro, vai ali, junta umas coisas, no instante pega dinheiro. Você já trouxe algo de lixo para sua casa? Já. Como que a sua família enxerga o seu trabalho? É, não gosta não, fica sempre criticando, assim não gosta que eu faça. O que você ganha supre as necessidades da sua casa? Supre assim, junto com a aposentadoria que eu tenho, né, com o benefício do governo. Vai completando, uma coisa completando a outra. Dona Quitéria, quando que você chegou na cidade de Tiradentes? E agora faz 21 anos. Você gosta do seu bairro? Eu gosto. Como que você acha que vai ser a cidade de Tiradentes no futuro? A tendência é melhorar, né? Já vimos que evoluiu bastante, graças a Deus, né? Desde quando você chegou aqui, houve mudança no seu bairro? Houve muita. Quando nós chegamos aqui, não tinha mercado, não tinha nem luz nos postos, não sei nem se tinha posto. Era terra, não tinha ponto de ônibus. Como que você vê o bairro? Eu acho legal, conforme a nossa classe assim, eu acho que todo mundo aqui é igual. Quero ir para a minha terra, chegar lá, fazer uma reforma na minha casa, para abrir um ponto de pregação, onde eu vejo alguém se render a Jesus. As pessoas que trabalham só sem ter assim, esperança de nada, dá uma vida muito em vão. Tem que a pessoa acreditar na vida mais além. Here we go.